um atrás do outro. Foi assim durante a primeira manhã do mês de agosto. Na fronteira de Vila Formoso, o movimento de entrada de viaturas de matrícula estrangeira em Portugal foi intenso, sendo superior ao verificado no mês de julho. Relativamente a este primeiro dia de agosto, digamos que estão ao nível do volume de tráfego dos anos anteriores. Contrariamente àquilo que eram expectativas relativamente a este ano, por força da pandemia que vivemos, a verdade é que nos surpreendeu o volume de tráfego que está a entrar pela fronteira de Vila Formoso. Até tendo em conta o que foi o mês de julho, em que houve quebras na ordem dos 40% a 50% de entradas de veículos estrangeiros em território nacional, acaba por ser surpreendente estas primeiras horas do mês de agosto, em que entraram um número significativo de veículos, muito, muito próximo daquele volume dos anos anteriores. É o início das férias do querido mês de agosto e, pelo que estamos a ver, aqui na fronteira de Vila Formoso estão a entrar muitas viaturas. Segundo me informaram, cerca de 1000 viaturas por hora, o que significa que provavelmente, apesar de todos os receios e de todas as incertezas, vamos ter muitos dos nossos imigrantes a vir de férias, o que nos satisfaz bastante. Os imigrantes que entraram em Portugal pela fronteira de Vila Formoso, no concelho de Almeida, foram recebidos com conselhos sobre cuidados a ter para evitar incêndios, acidentes rodoviários e contágio por Covid-19. Três mensagens que eu gostava de lhe transmitir. Terem muito cuidado com tudo o que diz respeito aos incêndios rurais, manterem sempre um comportamento adequado quando estão nas zonas de floresta, muita atenção na estrada, respeitar tudo aquilo que são as regras da circulação, os períodos de descanso, o normal. E como sabem, estamos ainda também na pandemia do Covid-19 e, portanto, é fundamental manter também a observação desses cuidados. Estas campanhas têm dois objetivos: por um lado, dar as boas-vindas, dizer que são muito bem-vindos, e por outro lado, passar a mensagem de que temos todos que nos proteger uns aos outros e que as regras de segurança devem ser cumpridas, porque o vírus não tira férias, não é? Como é o slogan da Direção-Geral de Saúde, e é bem verdade. E por isso, nestas circunstâncias extraordinárias, vamos todos estar juntos, mas ao mesmo tempo mantendo as distâncias de segurança e cumprindo todas as regras para podermos chegar ao fim das férias todos em segurança. O mês de agosto é, por norma, a altura em que Portugal se enche de imigrantes que dão cor e vida a muitas regiões. Este ano, nem mesmo a pandemia de Covid-19 travou o regresso à terra. É tradição, temos que vir todos os anos passar as férias, ver a família, como tenho cá a família, e temos que vir. Não. Mas não sente receio? Não, penso que fazendo atenção, como em Paris também tínhamos já a fazer atenção, tínhamos que andar com máscara por todo lado e no caminho teve que ser igual também. E aqui em Portugal temos que fazer igual também. Tenho cá a família, os filhos, as netas, meu pai. Não hesitei para vivê-los. No rosto de cada um, a entrada em Portugal é vivida de forma intensa. Sente-se uma alegria grande entrar neste país, entrar em Portugal. Dá para ter lágrimas, é uma emoção muito grande. Resta os votos de boas férias, sempre em segurança. Boas férias, são muito bem-vindos, cumpram as normas de segurança, porque todos nós temos que as cumprir, os que cá estão e os que vêm de férias, neste caso os nossos imigrantes. Queremos que passem umas boas férias e que as passem em segurança. Força Portugal! Força Portugal!